meus amores, bom dia. A Tia Aline está aqui de volta, mais uma vez pelo canal. Hoje nós vamos dar início a uma revisão de língua portuguesa. Vamos ver tudo, desde o início do ano, o que nós fizemos, já nos preparando para a nossa primeira avaliação, tá bom? O que nós vamos dar? O alfabeto, alfabeto minúsculo, as ordens, a ordem alfabética, tá bom? Vamos lá para vocês relembrarem um pouquinho. Nós temos o alfabeto maiúsculo, ó. Quais são as letras do alfabeto? A, B, C, D, E, F. Esse daqui é o alfabeto maiúsculo. E o alfabeto minúsculo. Vocês estão lembrados? E nós lemos também os encontros vocálicos, encontros consonantais e separação de sílabas. Vamos relembrar. Aqui no nosso quadro, tampa, nós temos caixa, saúde, cobra, prato e atleta. Como é que nós vamos colocar em ordem alfabética? Vocês estão lembrados? Como é a ordem alfabética? Vamos lá, pela ordem do alfabeto. Qual é a primeira letra do alfabeto? Qual é a segunda? Então, aqui como nós temos caixa, saúde, cobra, prato e atleta, qual é a primeira palavra que a gente vai colocar? A palavra que começa com A, atleta. E a segunda palavra? Depois do A, vem o B. Tem alguma palavra com B? Não. Então, tem com C, depois do D vem C. C, ó. Caixa. Então, atleta já foi. Caixa. E depois? Tem outra letrinha? Tem outra palavra com a letra C. Lembrando, por que a caixa vem na frente? Porque é o C e o A. E agora vem cobra, porque o O vem depois do A. Ainda faltam duas palavras, saúde e prato. Qual é que vem primeiro, saúde ou prato? Vocês não lembram? Então vamos lá. Ah, o P, ó, o P vem primeiro, depois vem o S. Então, prato vem primeiro. E depois vem saúde. Aqui está em ordem alfabética. E vamos relembrar que nós também já falamos sobre os encontros vocálicos. O que são os encontros vocálicos? São as duas letrinhas com duas vogais, vocálicos, quando duas vogais dão as mãozinhas, então quando as duas vogais estão juntas. Vamos procurar aqui. Atleta, tem duas vogais juntas? Não. Caixa, ó, caixa tem duas vogais, então aqui tem um encontro vocálico. O A e o I. Cobra, tem duas vogais? Não. Prato, também não. Saúde, o A e o U. Então, o A e o I e o A e o U são os encontros vocálicos, quando as duas vogais se encontraram. E vocês estão lembrando que nós também temos os encontros consonantais, que são os encontros de duas consoantes. Vamos lá. Atleta. Aonde estão as duas consoantes? Ó, o E, o T e o R. Eles se uniram. Cobra, o B e o R. Prato, o P e o R. Então, os encontros com encontros vocálicos, quando as duas vogais se unem, e os encontros consonantais, quando as duas consoantes se unem. Lembra também que nós fizemos nas nossas aulas, já tem pouco, nas nossas aulas anteriores, o quê? Separação de sílabas. Vamos separar as sílabas, lembra das palminhas que a Tia Aline sempre falava com vocês? E vamos ver quantas sílabas também. Vamos lá. Como que a gente pode separar atleta? Bora lá. A,
Lé. Tá. Ó, então, são quantas sílabas tem atleta? Uma, duas, três. Tem três sílabas. Caixa. Como nós vamos separar caixa? Vamos lá. Ca. Como é que você fala? É só lembrar como é que você fala. Ca. E. Chá. Caixa. Cobra. Aí caixa aqui, quantas sílabas tem? Ó. Uma, duas, três. Três sílabas. Cobra. Quantas sílabas vocês acham que tem? Cobra. Vamos separar. Cobra. Duas sílabas. Prato. Pra. Tô. Duas sílabas. Saúde. Sa. U. E. Três sílabas. Esse daqui foi um pouquinho da nossa primeira avaliação. Essa é a nossa revisão. Na próxima aula de português, vamos falar mais um pouquinho, tá bom? Beijo, fiquem com Deus.